Jorge. Olá. Jorge Vadio. É, mas o Vadio, o nome Vadio, é aquele que não faz nada, que não quer nada com nada? Não, tem que ser olhar, não é? Mas o Vadio tem um nome artístico, não é nome de família? É nome artístico. Já sim, pensou é ter uma família Vadia? Não, né? Não é legal. Mas o Vadio tem, tem uma parte também saudável. Tem? Tá. Como é assim? É uma boa vida? Seria um cara boa vida? Ou... Tem. Hã? Um bocadinho boêmio, mas com. Contigo. Agora, mas... em Brasil, você já foi fazer show no Brasil? Não, pena minha, adorava ir ao Brasil. Você tem que fazer sucesso lá no Brasil. Tá. Não é? O Caetano Veloso não me convida. Ele vai te convidar, depois que ele vira essa matéria. Festa. Muito bela! Muito bela! Você está gostando da festa?